Área Sobrenatural. Fala pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Bom pessoal, estou aqui em frente ao local, certo? Cara, dessa vez foi um pouco mais fácil porque o mato tá baixo, certo? Então foi mais fácil aqui ter uma visão mais ampla do chão, né? Opa! Bom, é isso. Cara, local pancada, lugar antigo, onde uma família já veio, com o tempo foram morrendo. Cara, o lugar é pancada, existe uma energia muito forte aqui nesse local, eu vou tentar obtê-la mais uma vez aqui, certo? Tem uma visão melhor aqui do chão agora, mas não que eu não corra risco de alguns animais peçonhentos ou algum tipo de buraco. Opa! Cara, que é isso? Você é louco? Opa, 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 opa! Rapaz! Olha isso, cara, vem em cima, ó! Olha isso, cara, vem em cima, nervosa! Cara, não é legal não, hein? Cara, você é louco? Cara, provavelmente tem bezerro ou algo do tipo. Mas vem em cima aqui, cara. Não foi legal. Ah.
esperar ela passar pra lá. E assim dá continuidade aqui, pessoal. O cara veio em cima com tudo, quebrando os matos ali, ó. E é o jeito que ela tá, cara. Você é louco? Chega a tá babando, ó. Pra cá. Mas não que eu não corra risco de alguns animais peçonhentos ou algum tipo de buraco. Opa! Cara, que é isso? Você é louco? Opa, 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 opa! Rapaz! Isso, cara, vem em cima, ó. Cara, ela veio arrebentando os matos aqui, cara. Não foi legal, pessoal. Você é louco. Bom, eu lembro que talvez aqui tenha um poço ou algo do tipo. Aqui, ó, pedaços de... Cara, não é legal. Mas até então... Bom, também não posso descartar que pode ter algum animal peçonhento aqui que tentou morder ela ou pegar e ela veio com tudo pra cima de mim. Certo, mas... Opa! Olhar bem ao chão aqui, tá, pessoal? E tem mais, hein? Você é louco? Toda vez que eu venho aqui, cada vez tá mais pra baixo isso aqui. Olha isso, como é que tá agora. Cara, que sentimento esquisito. Ah, não é legal. Mas tem algo andando aqui perto, hein, pessoal? Tem algo andando aqui próximo a mim aqui. Ah, você é louco? Cheguei a suar, cara. Ah, os bichos vão batendo aqui na testa, dentro do olho. Cara, não é legal. Rapaz, fez barulho aqui dentro, pessoal. Olha isso. Olha isso, cara. Rapaz,
Tem alguma coisa muito grande aqui. O barulho foi forte aqui dentro. Hop, hop. Opa, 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 opa. Rapaz, tá louco aqui atrás, cara. Ei, tá aqui em cima, ó. Tem algo enorme aqui em cima. Cara, eu tô inteiro arrepiado, mano. E olha isso. Olha isso, cara. Opa, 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 opa. Cara, não é legal entrar nos lugares desse. Hop, hop. Olha isso, mano. Cara, tem algo muito monstro aqui em cima, cara. Olha isso. Hop, hop. Tá andando. Tá andando. Olha isso. Tá andando aí, ó. Olha isso, mano. Você é louco. Cara, olha isso, cara. Tá andando em cima do telhado, cara. Do forro. Rapaz, é enorme. Opa, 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 opa. Rapaz, tá aqui em cima, pessoal. Olha isso, olha isso. Opa. Rapaz, dá uma olhada, pessoal. Olha isso, olha isso, olha isso. Opa. Me seguindo aqui, ó. Eu peço licença aqui do local. Rapaz, ai minha nossa, o sentimento foi muito forte ali dentro, pessoal. Cara, eu escutei algo aqui, ó. Opa, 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 olha isso, olha isso. Olha isso, cara. Olha isso, olha isso, olha isso.
Cara, vocês viram mexendo aqui na frente, ó. Rapaz, e dá uma olhada ali, olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso, ó. Opa. Oi. Manifeste aqui na minha frente, eu peço. Opa, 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 opa. Olha, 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 olha. Olha isso, cara. E olha aqui uma escada pra nada, ó. Você expliquei isso? Rapaz. Opa, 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 opa! Cara, e tá fechado aqui, ó. Eu acho que ali também. Cara, e olha aqui, cara. Olha isso, o buraco do poço. Que perigo aqui, pessoal. Rapaz. É complicado tá entrando aqui, hein. Olha isso, ó. Como é que eu vou passar aqui, sendo que tudo isso tá indo pra baixo? Você imagina se eu tô gravando aqui, pessoal? Olha isso, ó. Mostrar pra vocês, ó. Ó o poço lá, ó. Você imagina se eu tô gravando e isso aqui em volta do poço afunda e eu caio ali. Cara, já era. Não é legal. Eu tenho que dar um jeito de entrar por lá, ó. Mais distante. Então vou vacilar perto de buraco de poço. Cara, não é legal. Eu acreditei pra passar por baixo aqui, ó. A casa tá estralando lá, pessoal. Minha nossa. Agora não sei se era essa janela aqui. Entre em comunicação comigo aqui, eu peço. Cara, olha o tamanho do escorpião aqui na parede. Opa. Hup, hup. Olha, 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 olha. Olha aqui, ó. Olha isso.
Escuta, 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 escuta isso. Se comunique comigo aqui, eu peço. Escuta isso. Opa! Rapaz, olha isso, mano. Opa! Esse lugar aqui, exatamente onde tem aquela salinha, pessoal. Rapaz, vocês estão escutando isso? Ai. Cara, impressionante, pessoal. Até a lanterna de testa aqui já tá indo pra... Já era. Olha aqui pra vocês verem como é que eu tô arrepiado. Olha isso. Tá enrugado, cara. O porquê da vossa presença aqui nesse local? Diga algo pra mim. Se comunique comigo aqui, eu peço. Rapaz. Opa. Oi. Opa, opa! Perigoso andar aqui, pessoal, por causa do poço. Opa, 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 opa. Finalizando aqui, ok, pessoal? Até a próxima, com mais um Memória Sobrenatural. Thank you.
Passo, passo, levo.